Olá, muito bom dia para você. Botucatu, em São Paulo, inicia vacinação em massa contra a Covid. Ministro Marcelo Queiroga participou da imunização. Atletas que vão disputar os Jogos Olímpicos de Tóquio em julho começam a ser vacinados. E veja também, programa Pátria Voluntária recebe toneladas de alimentos de ruralistas. Segunda-feira, 17 de maio, o Brasil em Dia está no ar. Agora, 8 horas da manhã, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais da TV Brasil. A cidade de Botucatu, em São Paulo, começou neste domingo um projeto inédito de vacinação em massa da população. O município tem 150 mil habitantes e começou a vacinar toda a população entre 18 e 60 anos em uma iniciativa que faz parte de um projeto inédito sobre a eficácia contra variantes do coronavírus do imunizante desenvolvido pela Universidade de Oxford em parceria com a Fundação Oswaldo Cruz. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, informou também que está em estudo uma ampla campanha de testagem da população brasileira para o novo coronavírus. Nós precisamos, além da vacinação, incentivar as chamadas medidas não farmacológicas, como o uso de máscaras, distanciamento social, e vamos ampliar a testagem, que está em estudo no Ministério da Saúde, uma campanha ampla de testagem. Botucatu é um exemplo, né? Ele testou sua população, acompanhou toda a evolução da epidemia. E começou na última sexta-feira a vacinação dos atletas olímpicos e paralímpicos brasileiros que vão disputar os Jogos de Tóquio em julho. No Rio de Janeiro, a ação contou com a participação do ministro da Saúde, Marcelo Queiroga. Nesta Olimpíada, além da preparação física, é preciso ficar imune ao coronavírus. Por isso, os atletas estão fazendo uma pausa nos treinos para serem vacinados contra a Covid-19. As doses começaram a ser aplicadas no Rio de Janeiro. A ação envolveu os comitês olímpicos e paralímpicos e os ministérios da Saúde, Defesa e Cidadania. Para os atletas, a vacina representa uma tranquilidade a mais na luta por uma medalha. Ter sido a primeira atleta olímpica a ser vacinada é só um número, é só um marco. Eu fico mais feliz ainda porque a gente está vendo demais atletas, serão mais de 1.800 na delegação brasileira vacinados. Vou botar acho que um monte de alarme para não esquecer minha segunda dose. Né, para poder seguir para Tóquio, seguir para as competições, tranquila, só focada no meu treinamento. Os atletas também vão ser vacinados em São Paulo, Brasília, Fortaleza, Belo Horizonte e Porto Alegre. A segunda dose da vacina precisa ser aplicada em todos os brasileiros credenciados para os Jogos até 21 de junho, 15 dias antes do primeiro embarque para o Japão e a 33 dias da abertura da Olimpíada. Essas vacinas estão sendo aplicadas no estoque que nós já temos e elas serão repostas na medida proporcional da utilização com a delegação brasileira. As vacinas utilizadas para imunizar os participantes dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos foram doadas pelo Comitê Olímpico Internacional. A entidade está enviando uma quantidade 3 vezes maior do que a necessária. A ideia é de que para cada atleta imunizado, 2 cidadãos comuns também recebam as vacinas. Aqui no Brasil, a delegação conta com cerca de 1.800 integrantes. Devido à doação do Comitê Olímpico Internacional, outras 3.600 pessoas vão ser beneficiadas. O excedente dessas vacinas é destinado ao nosso programa nacional de imunização, podendo beneficiar não só os nossos atletas olímpicos e paralímpicos, mas também toda a população brasileira. Vamos conferir agora como está a vacinação no Brasil? Momento Saúde. Vamos conferir então, os números estão aqui no telão. Olha, até agora o Ministério da Saúde já distribuiu aí a estados e municípios mais de 85 milhões de vacinas. As doses aplicadas superam 52 milhões 771.
As pessoas vacinadas com a primeira dose totalizam 35.801.333 e o número de brasileiros que tomou aí as duas doses da vacina ultrapassa 16.970.000. Todas essas informações você pode encontrar no site localizasus.saude.gov.br. O programa Pátria Voluntária recebeu mais um reforço neste domingo. Representantes de produtores rurais e entidades ligadas ao agronegócio entregaram pessoalmente ao presidente Jair Bolsonaro e à primeira-dama Michele Bolsonaro, que coordena o programa, toneladas de alimentos para doação. A entrega dos alimentos foi feita no Palácio da Alvorada. O homem do campo que não parou durante a pandemia alimenta o nosso país, bem como mais de 1 bilhão de pessoas mundo afora. Então só temos a agradecer a todos vocês por essa doação de dezenas de toneladas para os mais necessitados. O nosso governo em momento nenhum fechou nada, fechou o comércio ou disse empregos. De modo que essas pessoas que foram desempregadas estão sendo atendidas agora por vocês nesse momento difícil de uma transição para a normalidade. Parabéns ao agro e muito obrigado a todos vocês. E não só aqui, né? Foi com a mobilização também de Aparecida do Norte, entregamos várias cestas de alimentos lá, através da mobilização de todos vocês. Que Deus abençoe o nosso Brasil. Os agricultores vieram de Mato Grosso, Pará e São Paulo e também participaram de um ato no sábado na Esplanada dos Ministérios, em lembrança ao Dia Internacional da Família, 15 de maio. Na manifestação, que também contou com a presença de religiosos e ministros do governo, a reivindicação era a aprovação do voto impresso nas eleições de 2022. Além disso, Bolsonaro voltou a defender o afrouxamento de medidas de restrição social impostas por governadores e prefeitos para enfrentar a pandemia. Famílias do assentamento Santa Mônica, no município de Terenos, no Mato Grosso do Sul, receberam títulos fundiários do governo federal. A cerimônia contou com a participação do presidente Jair Bolsonaro. Ao todo, 1.128 títulos foram entregues a agricultores do estado. Nessa terra, Simone produz abóbora paulista, alface, goiaba, entre outras hortaliças e frutas. Ela mora há 15 anos neste lote, parte do assentamento Santa Mônica, no interior do Mato Grosso do Sul. Agora, ela tem o título que transfere o imóvel rural ao assentado da reforma agrária de forma definitiva. Com o título você consegue acessar alguns créditos que até hoje a gente não conseguiu acessar. Você sente, né, dono daquilo que você está desde o início batalhando para fazer, desenvolver. E aí é uma certeza de que aquilo realmente vai ser seu. Entre 2019 e 2021, o governo federal emitiu mais de 3.900 títulos fundiários, sendo provisórios e definitivos. Aqui no assentamento, foram distribuídos 1.128 títulos definitivos. A cerimônia de entrega, realizada nesta sexta-feira, atendeu quase 2.000 famílias de 7 assentamentos diferentes no estado. Segundo a ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina, o ato é mais uma assistência aos produtores. Vocês têm o compromisso meu e eu vou honrar a política e a prioridade do presidente Jair Bolsonaro, quando pediu que titular no Brasil era a nossa política para os pequenos agricultores brasileiros. A agricultura familiar, esses títulos que estamos entregando hoje em dia, grande parte do que vocês produzem é para o consumo interno nosso. Mais 3 florestas nacionais foram qualificadas para concessão, dessa vez no estado do Amazonas. A Balata Tufari, a Pau Rosa e a Floresta de Jatuarana. O decreto assinado pelo presidente Jair Bolsonaro atendeu à recomendação do Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos, o PPI. A concessão vai permitir o acesso ordenado às florestas e poderá gerar postos de trabalho com a formalização da economia local, o que ajuda na geração de renda. Os concessionários vão poder fazer um manejo florestal sustentável, o que deve atrair não só empresas de fabricação de produtos florestais madeireiros, mas também não madeireiros e serviços nas unidades de manejo florestal. Nós temos 17 contratos de concessão florestal. Eles estão localizados em 6 florestas nacionais, nos estados de Rondônia e do Pará.
Esses 17 contratos, a partir de 2010, produziram em torno de 1 milhão e 400 mil metros cúbicos de madeira em torno, né, gerando em torno de 100, 102 milhões de reais de recursos arrecadados pelo governo federal, estados e municípios. E esperamos para 2021 a produção em torno de 300 mil metros cúbicos de madeira em tora nesses contratos. E o governo federal assinou contratos de arrendamento e autorização de exploração de portos pela iniciativa privada. As empresas vão investir quase 1 bilhão de reais nos terminais, o que vai aumentar a capacidade de movimentação de cargas em 3 regiões do Brasil. Com a assinatura de 7 contratos para exploração de portos no país, o setor deve receber quase 1 bilhão de reais em investimentos nos próximos anos. Foram assinados contratos de arrendamento de 2 áreas no Porto de Aratu, na Bahia, e de 1 área no Porto de Maceió, em Alagoas. Os 3 terminais portuários devem receber mais de 660 milhões de reais em investimentos. Também foram assinados contratos que autorizam a exploração de terminais portuários privados em Corumbá e Porto Murtinho, no Mato Grosso do Sul, em Itaituba, no Pará, e em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Nestes contratos, o investimento será de 274 milhões de reais. É quase 1 bilhão de reais de investimentos que estão sendo autorizados aqui, vão ser investidos no curto prazo no setor, que gera aí, né, a possibilidade de um aumento de capacidade, de redução dos custos logísticos. Fico pensando, né, numa situação onde o nosso desafio passa a ser um emprego, a quantidade de empregos vão ser gerados. E olha, dos 42 arrendamentos portuários feitos até hoje no país, 26 foram durante o atual governo. Mais leilões estão previstos no segundo semestre. Depois de 5 meses em missão, militares de São Paulo, que estavam na operação acolhida em Roraima, voltaram para casa. Agora será a vez dos militares do Comando Militar do Sul levarem apoio humanitário aos venezuelanos que entram no Brasil. Na fronteira do Brasil com a Venezuela, a Operação Acolhida já atendeu mais de 265 mil migrantes e refugiados da Venezuela. Na base da operação, emissão de documentos, vacinação, alimentação, abrigo e uma oportunidade de recomeçar. É uma operação que não tem par no mundo. Uma operação muito bem feita de acolhimento de refugiados. Um acolhimento complicado porque envolve não só acolher as pessoas que estão vindo pela fronteira, geralmente em emergência humanitária, mas são pessoas que são acolhidas, são abrigadas e são interiorizadas. A Força-Tarefa Humanitária tem o apoio das Forças Armadas, de agências da ONU e de entidades da sociedade civil. Desde 2018, mais de 4 mil militares participaram das ações. Os últimos integrantes do Comando Militar do Sudeste voltaram para casa. São 562 militares divididos em diferentes voos que desembarcaram aqui em São Paulo. Foram quase 5 meses de missão e muita experiência na bagagem. O mais difícil é deixar a família. O mais difícil é a família. São os filhos, a esposa, porque você está a mais de 5 mil quilômetros do local. Eu pude contribuir na operação acolhida na parte logística. Eu cuidava da parte de transporte aéreo. Então eu ajudava a interiorizar os venezuelanos, transportar os médicos que atendiam os venezuelanos, que atendiam os próprios militares, parte de transporte de oxigênio, que isso aí aconteceu. Eu peguei bem o pico em Manaus, que a gente acompanhou na mídia. Por ter sido também militar, primeiro tenente igual a ele, a saudade foi grande, mas o orgulho é bem maior e compensa. A missão é bonita, né? Olha, o Brasil em Dia fica por aqui. Você pode rever as reportagens em nossas redes sociais. Uma ótima segunda-feira para você e até amanhã. Tchau, tchau.